uma piscina voando pelas ruas lá no Mato Grosso do Sul. Olha só. E esse carro e o motorista também tiveram muita sorte, né, em não serem atingidos pela piscina. A piscina voou, gente, foi arrastada pelas ruas por essa ventania aí que aconteceu no Mato Grosso do Sul. O negócio não é brinquedo não, viu, minha gente? Graças a Deus ninguém ficou ferido. Graças a Deus ninguém se machucou, né? Ninguém se machucou. Apenas a impressão mesmo dessas imagens aí impressionantes.